Sejam muito bem-vindas para a terceira rodada do pré-campeonato. Hoje, apenas com jogadores aqui invictos. Nossos quatro jogadores aqui de hoje estão 2-0 no campeonato, então provavelmente teremos um aqui 3-0 que já vai despontar. Colocando aí o primeiro pezinho na grande final. Comigo aqui sempre, Firezinho. Como é que você tá, meu querido? Expectativas pro jogo de hoje? Então, tô aqui esperando a galera. A torcida já tá. Os jogadores já estão entrando em campo, já cantou o hino nacional. Já E vamos cantaram o ver hino se eles nacional, aquele já hino cantaram nacional. cortado, né? É. Os torcedores já xingaram o treinador, né? Já pediram a queda do treinador. A queda da presidência. Não, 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 não. Aqui, a torcida aqui, ô Farizinho, tá feliz, pô. Os quatro clubes aqui que estão no campo hoje estão invicto, pô. Não tem como ter ninguém. Cadê aquela Firebet? Já tá online, Korvac. Firebet já tá online. A Rebeca tá online, Ô Corvac. Farizinho, o que você tem a dizer pro Santana Johnny que mandou um hashtag foca no Fire aí no chat da Twitch? Canalha, né? Canalha, Apenas. canalha, é isso. Antes de mais nada, a gente já tá começando aqui Já tá começando aqui os trabalhos. Já já a gente vai falar sobre os jogadores e seus respectivos comandantes. Mas preciso lembrar vocês que esse pré-campeonato só está acontecendo graças à parceria aí, tá? Da Barão Geek House. Nós temos o um cupomzinho de desconto na Barão até o final do pré-campeonato. Então, utilize o Planinalta para 5% de desconto na Barão. Link vai estar na descrição, beleza? E nós temos também o apoio aí da Dragon Skin com o nosso playmat do campeão personalizado. Nós temos pilha cards aí, nossos queridos aí, né? Forneceram os kits de tokens personalizados, que inclusive tem um vídeo aqui no canal com review desse material. Pô, vocês vão ficar doidos, é maravilhoso. Inclusive, dezembro, eu vou passar lá no stand do. Boa, ele vai estar tá lá no Liga Fest. Para garantir o meu kitzinho. E o TCG Box também, que tá aí sendo responsável pela premiação das deck boxes, né? TCG Box, que é o pessoal que faz aí deck box em 3D, impressão 3D, cara, com uma qualidade altíssima. Chegaram junto também para fornecer aí as deck boxes para os finalistas. Então, cara, premiação toda desse pré-campeonato, graças aí à pilha, TCG, Box, Dragon Skin e a Barão Geek House, ajudando a gente a fazer mais um pré-campeonato. Vamos falar agora dos decks, dos jogadores, ô Farizinho? Vamos. Primeiro, eu queria falar do primeiro deck que me surpreendeu, porque a primeira coisa que eu olhei para esse deck quando eu olhei a lista dele foi. Foi o quê? Foi o caos do deck Deadly Disguise, que tipo, Sim, cara, eu não cara. gosto da mecânica de virar para baixo, desculpa. Nossa, eu amo. Eu odeio essa Mas mecânica. eu amo, inclusive joguei com a Zimone ontem aqui no Commander com os apoiadores, tá? Me arrependi um pouco, talvez eu não jogue com ela tão cedo de novo, porque o deck tá meio fora do prumo, tá meio pesado o deck. Quem quiser ver, né, na galera, quando tiver indo ao vivo, quando tiver no YouTube esse vídeo, já vai ter saído o vídeo do meu gameplay com a Zimone também. Mas diz aí, Farizinho, eu também não gosto desse Kaust, não. Me surpreende ver ele aqui, cara. E 2-0, Farizinho. 2-0, 2-0. Será que é o 3-0, Thiago? Será que é o 3-0? Vamos Me ver. surpreende. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mano, Deadly Disguise. por que que o Kaust tá jogando com o playmat do Firkrag? Não tô entendendo isso aqui. Então, no pré-jogo a galera tava falando isso. Esse clubismo aqui, Clubismo ali. Ó. É o clubismo. Como é que é? É o clubismo reverso. Clubismo reverso. Ó, Farizinho, aqui do lado ali, ó, jogando nosso primeiro pré-campeonato, Vini Baga, nosso querido amigo aqui, né? Complemento bonito, tá? Hã? Complemento Pô, bonito. ele que é super fã aí da. Como é que é o Não nome? só ele, mas eu também sou fã de KDA. KDA, né? KDA, famoso KDA, né? Dessas Cadê? meninas aí do LOLzinho. Eu adoro jogar de Ahri, adoro jogar de Akali e adoro jogar de Seraphine. Então, não é que eu seja fã de KDA, mas eu gosto desses bonecos aí. Não no LOL, tá? No Wild Rift, que eu também não jogo tem mais de 6 meses.
Então, ó, Grobinoid de Kaust, Vibaga de Valgavot. Esse que é um deck também que tá sofrendo bastante hate no pré-campeonato. São sete cópias de Valgavot. Sete cópias de Volgavote no torneio. Mas o Vinibaga, por enquanto, tá sabendo aí, né, levar bem aí os jogos, né? Porque já ganhou dois, então quer dizer que ele tá conseguindo manejar o hate. Falaram que teve uma mesa ontem do pré-campeonato que teve dois Volgavotes e os dois Volgavotes estavam custando 10. Meu Deus, é isso, é o hate. E ó, aqui embaixo nós temos o Blue Man's Dude com seu Pippin e Merrick, cara. Se O você. Blumen Dude que me surpreendeu e Pô. me fez descobrir uma nova forma de ganhar com deck. Mas condicional. Se você não viu a primeira rodada do pré-campeonato que o Blue Man's Dude jogou, inclusive, assistam. Porque é um jogo surreal, né, Farizinho? Surreal, aquela mesa. Surreal, surreal. Surreal, foi surreal, foi surreal. E por último E aqui. não menos importante, né? O Notokalen, Notokalen de Fear Craig. Fear Craigzinho, o deck que. Fear Craig é o deck que eu teria. Fear Eu Craig é o deck. também ia falar isso. Eu gostei bastante dessa proposta do deck. Eu achei estranhíssimo quando ele saiu, né? Porque quando um ou mais dragões que você controla atacam, você atiça cada criatura que, né, o oponente controla, né? Só que não é um deck de dragões. E aí eu fiquei assim, nossa, que lista esquisita e tal. Cara, quando eu joguei com esse deck, eu vi que o deck é muito bom de jogar, muito bom de pilotar, mano. E não só ele, mas o segundo comandante dele também é muito bom, cara. Pessoal geralmente ou usa o Fear Craig, ou óbvio, né? Usa o Fear Craig ou o segundo comandante. Mas eu vi bastante pessoal usando o segundo comandante. Mas o Fear Craig é aquilo, né? É um dragãozão, né, batendo. Então vamos lá, Farezinho. Ó, estamos aqui já no. Já tá com interação forte na mesa, né? Já tá Quem? com na mesa. É, o Blues Band tá com os dois comandantes na mesa já. Enquanto aqui a gente tá vendo o Grob quatro terrenos, não rampou, mas eu acho que ele já fez o comandante. Ele deixa as criaturas ali meio que no. É engraçado que assim, ele tá vendo a mesa dele, né? Claramente. Então ele opta por deixar mesmo tendo um espaço todo da mesa, ele opta por deixar as cartas tudo no cantinho ali esquerdo, né? Sei lá, parece que. Me dá uma certa claustrofobia isso, sabe? Ver essa É mesa aqui. o que o Fozzi tava falando. Saudade da antifadinha jogando pra Saudade, a compor gente isso. fazia jogando toda, né, Nossa. correta, toda, né, alinhada ali. Ninguém vai apostar na Firebet pra me arrumar mais pontos. Vambora, rapaziada, vamos pra Firebet. Eu não posso apostar, Korvac, desculpa. Ué, não pode, por quê? Não, hoje não temos clubismo. Hoje eu estou aqui de narrador. Boa. Será que a gente vai lá embaixo e pede pro o Grobinoid centralizar um pouco mais a escata? Porque assim. Eu vou descer lá rapidinho. Vai lá, porque não faz muito sentido, né, gente? Ele tá. O comandante dele ficou pra fora, as lands dele estão pra fora. Então ficou. Tá meio esquisito, né? Mas ele pagou 4 e fez o Toshk ali. Eu acho que o comandante dele tá em jogo já, tá? O comandante dele custa 2, então muito provável que ele tenha já conjurado. Ele fez já um bicho ali virado pra baixo. Toda vez que a criatura que ele controla aqui foi virada pra cima, esse turno causa um de combate ao jogador, ele compra uma carta. E ele pode virar o comandante e virar uma criatura. Atacante virada para baixo e para cima. E agora o Toshk é indestrutível e toda vez que ele. Uma criatura que você controla causa dano de combate ao jogador, ele compra uma carta. Então tá ali já propondo, né? Já tá ali propondo, né? Combate. Comprar bastante carta nesse começo de jogo. Eu não Não entendi. esqueça que ele ataca a cada combate. O Toshk é. Ataca a Agora, cada o combate. manifestante dele, ele virou, mas não virou o token, né? Entre aspas, porque não é um token, né? Mas ele podia virar tudo ali só para representar direitinho, não sei se, enfim, ficar Cara, você tá desde ontem falando toque de manifestante. Eu tô imaginando um cara com uma placa É assim. isso, mas é isso, pô. Fazer o manifestante é o cara que vai tacar o coquetel Molotov no banco. É isso. Me dá ideia não, Thiago, por favor. É isso, tô. Mas eu. Cadê o Pedro? Cadê o Pedro? Ô Pedro, Cadê? Cadê o fala Pedro? Alô? Alô, na moral. Alô? pilha? Alô, Pinote? Faz um toque de manifestante aí, ô Pinote, por favor, Thiago. Farizinho, esse começo Oi. aqui de jogo pra você, de que você tá vendo aqui? O que que tu tá achando aqui por enquanto? Opa, peraí, tá virando? Ah, É ele o que que atacou. Eu acho que ele atacou alguém. Isso aqui é um tá combate. boa. Ele atacou. É o Telonite Hermit.
Quando ele vira para cima, ele cria quatro saprófitas. Bom isso, hein? E ele dá mais um para cada saprófita. Ou seja, ele tinha três bichos do nada, agora ele tem sete bichos na mesa. É isso, propondo o jogo, né? É. Ele vai comprar uma carta por esse bicho que causou dano. E ele vai comprar uma carta pelo Toshki também. Então ele vai comprar duas cartas agora. É isso, né? É isso aí. É isso. Então, cara. Assim, no começo do jogo, olhando assim, o Grob tá propondo mais jogo, sabe? Sim. Mas, assim, foi o que eu falei na primeira transmissão lá. Não pode dar mole pro deck do Merry Pippin, sabe? Não, não, é. A gente Não sabe dá que é um mole, deck que não. pode ganhar do nada. Mas assim, a É gente bem sabe do que quando a nada. vitória tá vindo, a gente vê. Não pode dar É, mole, mas dá pra ver. com certeza. Ó, e na verdade todos esses decks, exceto o do Grob, que eu nunca. Enfim. Não querendo falar nada, sabe? Mas assim, todos os decks eles têm um potencial, entendeu? Como a gente até a proposta aqui do pré-campeonato, né? Que tipo, o torneio em si ele é bem equilibrado. Entendeu? Sabe? Ó, Mas assim. deixa eu só falar com meu amigo Confronto, meu amigo Fê. Fê, boa noite, meu querido. O YouTube, as gameplays de Commander, tanto a de ontem, né, que eu joguei com os apoiadores, quanto o pré-campeonato, eu coloco lá ao vivo só para membros. Por quê? Porque é um vídeo que depois vai editado pro YouTube, entendeu? Então ele vai depois pro YouTube. Então aqui ele fica ao vivo só na Twitch, sacou? É isso. Tranquilo. Ó, Vivaga fez o Nobre Falkenhayn. Toda vez que ele ou outra criatura que ele controla morre, o jogador alvo perde um de vida e ele ganha um de vida. Começa um pouco lento dele, mas olha, pode fazer parte dessa estratégia, né? Que é o que muita gente tá falando. Olha, Valgavote, pra não pegar o hate da mesa, começa devagar. Eu aqui, por exemplo, estaria com muito mais medo, primeiro do Goblinoide, Grobinoide, que ele já tá com uma mesa já bem, bem interessante ali. E, obviamente, agora com o Bluesman, porque já tá com os dois comandantes na mesa, né? Eles me preocupariam mais do que o Valgavote nesse momento. O que que tu acha? Também acho, cara, também acho. Boa. Mas vamos esperar, né? Pra ver o que nos reserva, né, galera? Vamos ver. Aí, ó. Valeu, Vermilion! É Vermilion mesmo? Caraca, meteu música do Slipknot, né? Eu que infelizmente não fui no show do Slipknot esse último final de semana, porque. Meteu uma região de Pokémon aí. Também. É, mais um deck preto e vermelho não combina com KDA. É, faz sentido, né, Fê? Faz sentido. Obrigado pelos 3 meses de apoio, tamo junto. Você que tá assistindo Ele pelo. fez ali Hã? duas manos sinete arcano, aí fez o token de soldado, né? Aí fez um sussurro da noite. Sussurro da Night Whisper, é isso? O que que isso Outro. faz? Compra duas cartas, perde dois de vida. Ah, boa. Ih, olha o Vermilion aí também. Brigadão, meu querido, pelo subzão. Tamo junto, galera. Galera que tá chegando aí, brigadão pelo apoio. Tamo junto demais. Galera que tá assistindo no YouTube, não esqueça de largar o likezinho aí também, tá? Se você curte aqui nosso conteúdo, curte Mesão de Commander, curte o pré-campeonato, larga o likezão, deixa o comentário, se inscreve no canal, que é muito importante o apoio de vocês. E se vocês quiserem fazer igual o nosso amigo aí, Elfo Livre e o Vermilion, que deram subzão lá na Twitch, vocês podem se tornar membros aqui do YouTube também. Lembrando que nós temos alguns conteúdos com antecedência para os membros do canal, tá? E ó, o No O To. No Tolkien se inspirou no Nerd Luiz e fez propaganda. Cara, aqui ele talvez fez uma das cartas, melhores cartas que ele pudesse ter feito no começo do jogo, né? Porque ele taxar esses ataques da galera pra cima dele. A gente sabe que quando chega pro fim do jogo, a galera às vezes tem mana pra pagar o propaganda e tal. Mas no começo a galera normalmente não quer bater e não fazer nada. Ela quer bater e desenvolver a board, ou seja, ter mana pra jogar. Então acaba, de repente, escolhendo entre um e outro, escolhe outro, né? E ainda mais ele que não tem criatura ainda. Ele fez uma outra carta ali também, né? É, Artesão de Artesão. Clã. Ah, é um antecedente? É o antecedente. As criaturas comandantes que você controla tem paga dois, sacrifica um artefato, coloca o marcador mais um nessa criatura e compra uma carta. Boa, boa. E eu vou falar pra você, hein? Quando esse Firkrag entrar e começar a bater,
Aí a galera vai comer. Cara, nossa, essa mesa vai ficar muito legal, cara. Eu tô muito ansioso. Essa mesa tem. Eu tô com expectativa alta para essa mesa. Vai, com Exatamente, o Santana falou que a carta caiu no momento certo. Boa noite, Alfo Livre. Tamo junto, meu querido. Obrigado aí pelo apoio, hein? Seja muito bem-vindo. Ó, Grobnoid aqui tá importante também. Ele não tá perdendo o land drop, né? A gente vê que ele já tá no turno 5. Ele não rampou, mas ele não perdeu nenhum land drop. Então, continua tendo gás. Só que agora é aquilo. Ele tem passe livre para bater no Firkrag e continuar comprando carta, mas tem que pagar dois. Aí não, aí vai ficar mais difícil desenvolver board, né? Ou tentar ir para cima do Vibaga ou do Bluesman, que provavelmente não vão deixar ele causar dano e aí ele não vai comprar carta. Vai pagar quatro. Quatro mana é bastante mana, hein? 4 mana é bastante mana, vamos ver. Vamos ver. Quatro mana, cólera de Deus. Quase Pouquinho. isso, hein? Ih, no, isso aqui, ó, vamos lá. É É um o Next Blue. Unexplained Absence. Uma instantânea de custo 4. Para cada jogador, exila até uma não land permanente que aquele jogador controla. E para cada permanente exilado dessa forma, seu controlador cloak, né, o topo do Grimório. Não é isso? The top card of do Grimório. Então, cloak é ele basicamente pegar a carta do topo e botar a viradinha para baixo. E se for uma criatura, ele pode pagar o custo, né, da criatura para virar ela para cima. Cara, é uma boa carta, né? Porque ele tá basicamente aí exilando uma permanente de cada jogador. Ele vai exilar ali aparentemente ali meu Deus! O Sinete Arcano, não. Caralho. Simulacro Solene do Vini Baga. E que não vai ter o trigger de morte, né? Então. Vai exilar ali o comandante do Bluesman, que seria o Pipim. E exilou a propaganda. Aí, F propaganda, cara. Propaganda que não durou um turno na mesa, nossa. Eu não. Olha, eu acho que aqui nesse momento o Grob tá com uma vantagem absurda no jogo. Aqui ele tá com uma vantagem absurda no jogo. O pessoal tá dando uma olhadinha ali nas cartas viradas para baixo. Agora engraçado, né? Ele exilou o Simulacro ao invés de ter exilado o Falkenwrath. Só pra ele não dar esse draw pro Vi. Será que esse Falkenwrath aí dando esse daninho aí, de repente, não pode ser meio perigoso, talvez? Não sei, cara. Vamos esperar, né? Vamos Pra ver. esperar pra ver. É porque assim, o deck do Vini tem várias formas de poder lidar com isso, sabe? Lidar com board cheio, lidar com muita criatura, lidar com os oponentes, sabe? O Fê mandou assim no chat: tanto que eu tô vendo de gameplay aqui nesse canal, acho que eu tô até sabendo já jogar Commander. Boa, boa, boa. Só falta aparecer no mesão do Thiago na terça-feira pra jogar, o Fê. Não, o Fê a gente tem que marcar de jogar presencialmente, pô. Ó, tá virando três saprófitas pra cima de alguém. Será que é pra cima do Vi? Com três saprófitas, ele garante ali que se o Vi tentar bloquear, ele vai garantir uma troca, pelo menos, né? E pelo menos uma vai causar dano. E aí vira o Toshk pra bater em alguma outra pessoa. Será que ele bate no Notokallen? Notokallen? Vamos ver em quem que ele tá batendo. O Toshk ele é obrigado a atacar todo turno, né? Então, de quando a play draw a card. É isso. Se ele, whenever a criatura contra o caraca, ele vai comprar uma carta para cada criatura que causar dano, né? Cada criatura. Jesus Cristo. Ele pode bater tudo no token ou pode virar o Vini. Ou, sei lá. Eu acho que mais prudente, no caso dele, pra dar um advantage é virar tudo nele, no token. Eu acho que o Vini tomou um daninho ali, ó.
Ele tava com 40, tomou 4 de dano, então muito provável que duas saprófitas tenham ido nele. E é muito provável que talvez o Toshk e outra saprófita tenham no Notokalen. E agora o nosso amigo Grobinoid tá com muita carta na mão. Talvez tenha até que descartar. Os players conversam entre si? Sim, ô Fê. Eles estão como é que fala o nome? Eles estão em um coisa do Discord, um canal do Discord, e a gente está em outro. Estão via Spelltable e num canal do Discord. Jogou fora aí o Trial of. Jogou fora o Trial. Trilha do Mistério. Trial of Mystery, né? É. Ele fica pra baixo, campo de batalha, tudo seu controle, você pode procurar quase terreno, bate, toda vez que passa a minute que você não tá aparecendo. Pô, uma Barata. trilha sonora podia, mas é tão perigoso trilha sonora no. Ah, ele descartou duas, descartou um terreno também. Cara, eu já pensei nisso, sabia? Botar uma trilhazinha sonora aí de fundo e tal, uma coisa meio emocionante, O ia pai. ser maneiríssimo. Não, mano, imagina uma trilha sonora que, tipo assim, quando o jogo começa a ficar tenso, uau, caraca, ia ser irado. Ah, é só arrumar alguém da comunidade aí que é um designer de som, né? É, porra, você. Mas pra gente arrumar uma pessoa designer de som da comunidade, aí ó, apoia.se, a barra de diário plenal e ajuda a gente. Ajude a gente. Ó, rolou um assinar com sangue ali do Vini Baga, vai perder 2 de vida e comprar 2 cartas, né? É, acho que tá meio enrolado ali, hein, Fire? Acho que ele tá meio enrolado ali, hein? O que a galera precisa encontrar agora? A galera, sim, o Notokalin e o Vi, eu acho que é uma global aqui, cara. Eu acho que é uma Também acho, global. também acho. Botou mais um. Botou um Sol Ringzinho? Sol Ringzinho. Ó, Só um o vizinho. ramp já tá em dia. Agora é começar a botar as ameaças. Ramp temos, cadê Vini? Cadê as suas ferramentas? 7 cartinhas na mão pro nosso amigo Grobinoid. Blumens Dude, que aparentemente hoje não tá tendo problema de terreno, né? Ele no primeiro jogo que a gente assistiu dele, cara, deu Coitado. uma arenada. Nossa. Arenada, né? Né, Fire? Com certeza. Acho que foi duas manas ali que ele fez, o Vini. Não. Quatro manas, Ih! fez o Vogavolt. Vamos ver Ih, o bot. rapaziada. Fez o Valval, rapaziada. Fez o Valval. Só que aqui, Uma né? mana. Peraí. E que é isso? Perdição do Encantador. Perdição do encantador. No início da sua etapa final, o encantamento alvo causa uma quantidade de dano a seu. No início da sua etapa final, o encantamento alvo causa uma quantidade de dano igual ao custo de mana convertido ao próprio controlador, a menos que aquele jogador o sacrifique. É, só o No Token tem encantamento, né? Isso aí é meio perigoso, né? Valeu! Rebolsas! JP Rebolsas, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Eu preciso trocar, cara, todo dia, toda live eu falo que eu preciso trocar a cor desse follow aí, tá ligado? Porque não dá contraste. Falar em trocar as coisas, a gente tava falando no pré-jogo que você não tava aparecendo, né? Como assim? Antes de você me responder. Ah, tá, que eu tava gravando o vídeo. Aí, tá gravando o vídeo. Aí eu falei assim, poxa, o Thiago deve ter tido uma síncope, porque eu mandei as coisas que tava me corroborando de manhã. É, então, nem consegui ver tudo. Até pra tu ter uma noção, nem consegui ver tudo até agora. Mas mandei. Mas mandou, é isso que importa. É isso. É isso. Só faltou só a capa Capa do vídeo de do sábado. vídeo de sábado. Mas tudo bem, tem até sexta. É isso. Cara, eu não É isso. gosto muito desse encantamento, não, cara. Olha lá, agora o notou o no, cara, não consigo não falar no token, tá ligado? Eu também tô falando no token O também. Notokalen sacrificou o encantamento dele e na volta agora ele vai ter que meio que ou tomar 2 de dano ou sacrificar o próprio encantamento, né? Deixa eu tirar um momento aqui pra dar uma boa noite pro Fozzy, Thiago. Boa, Foz, boa noite. Boa noite, Fozzy. Você trabalha ou só faz vídeo? Mano, eu só faço vídeo e live, pô. Que isso? Como assim? Também faço live. Volta o cão arrependido. Senhor Mary. Não, Não, Pipi. Senhor Pippin. Senhor Pippin está de volta.
Cara, eu não consigo gostar do meu equipe como comandante. Desculpa, desculpa. Não consegue, né, Moisés? Não Desculpa, eu não consegue. consigo. Eu não consigo. Ele dá trabalho e faz vídeo. Que isso? Do trabalho é sacanagem. Facique? O que é isso aqui? Não, não é facique, né? É um É facique. o. É Facique, é Facique. Facique. Vai procurar por uma planície, ilha, pântano, montanha, colocar campo de batalha virado e embaralhar. Isso aí. Ah, dá uma rampadinha gostosa, né? É isso. Será que a gente vai ver o Firkrag agora na mesa, finalmente? Será? Finalmente? Firkrag Isso aí, que. ímpeto, né? Firkrag que não tá nem, nem no campo de visão. É, Ele isso tem aí. ímpeto, não, né? Tem ímpeto, pô. Tem Nossa, ímpeto? ele tem ímpeto, velho! É o Firkrag, rapaziada. É o Firkrag. Caraca, mas esse daí também não viu montanha até agora, né? Só. Ah, tem a torre de comando ali, né? Ah, Pelo menos. pelo menos, né? Olha lá, Pagou 4, 9. 4. 4. Pagou 6 manas. 6 6. manas. E que é isso? Global, Ih, global. Era global. Não, Hellkite alguma coisa. é o Hellcat, Warmonger sim. Hellkite. 5-5 voar. Todas as criaturas atacam cada combate que se estiver apta. Paga 2, criaturas atacantes ganham mais um, mais até o final do. Nossa! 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 Que canalha! Que canalha! Nossa, que azar dele ter perdido o propaganda, hein? Isso aí com a propaganda na mesa. Nossa, velho. Ele ia zaralhar. Ele ia zaralhar essa mesa. Wormunga Hellkite. Provavelmente agora ele deve estar trocando uma ideia ali com o Grobnoid, né? Tipo, pô, não bate não e tal, tá, tem os outros oponentes. Certeza, certeza. Pera aí, minutinho. Ai, cacete. Voltei. Tirei o resgate de testar deck de lore. Pô, não foi eu que tirei, não. Deve ter sido algum admin do canal. Esse Firkrag fez meus constructos dos do Urza jambrolharem a mesa, maldito. Nossa, a partida ele tava com propaganda. É, ele fez a propaganda aqui também, Foz, só que foi removida da mesa. Tô curioso agora por esse Warmonger. Porque aqui, por exemplo, pode ser que o Vi já ative a primeira vez o Vol'Gavoth, né? Porque o Grob aí é atacando os outros, dando dano nos outros aí, vai provavelmente ativar o Valga, mas vamos ver se ele vai fazer alguma coisa antes. Ah, não, na verdade é perder a vida pela primeira vez em cada um de seus turnos. Então ele não vai ativar, a não ser que o Grobnoid perca vida. E ele dificilmente vai perder vida, né? Que eu acho que ele não vai se atacar, eu acho. Fala, Cadinho! Cadê a segunda rodada? Teve live? Não, não teve, cara. A gente teve um problema com a segunda rodada semana passada, que a gente não conseguiu encontrar um jogo num horário de família. Foi só no horário de maluco, beleza. É, não tinha nenhum jogo pra quarta-feira, 8 horas da noite. É. O É Thiago porque tinha. no, normalmente a gente transmite quarta ou quinta, 8 horas da noite. E a gente só tinha jogo às 9. E como é pré-com, a gente sabe que corre o risco de passar de 2 horas. A gente, né? Enfim. Pelo bem da no... Pelo bem do nosso sono. Farizinho trabalha também, tá, rapaziada? Ele não trabalha só pro Diário Planalto, não, né, Farizinho? É, exatamente. Eu não fico só no porão da casa do Thiago, igual estou neste momento, É gente. isso. Demorou, Cadinho. Tamo junto. 5! Cinco. Faz esse trabalho, só edita vídeo. Ih, isso aí é bom, hein? Isso Que é aí é isso? bom. Elemental da Mata Sussurrante. Custo 5, 4, 4. No início da sua etapa final, manifeste o topo do Grimório. E você pode sacrificar ele até o final do turno. As criaturas que não sejam fichas voltadas para cima que você controla ganham quando essa criatura morrer, manifeste o topo do seu Grimório. É uma ótima proteção contra a global essa carta. Cara, o Yoda está derramado aqui no colchão, aqui no quarto. Uma passadinha Ah, para deixar um oi! Oi, Maite! Como é oi, que você tá, Maite. queridona? O Fê, eu não edito só vídeo, não. Eu faço design também. Ele faz design também, né?
Faz design ou faz designer? Eu faço design. Designer eu já sou, né? É, designer, quem, eu, na minha época da faculdade, quando perguntava, você faz designer? Eu falava, não, quem faz designer é minha mãe. Entendeu? Entendeu? Sacou, sacou? Ruim. É a vida, é a vida. Aqui as partidas são rápidas. Ai, fala não, cara. Olha, o ruim pro Caust aqui é que ele vai ter que atacar com o Caust, né? Ele só pode ativar a habilidade do Caust quando ele estiver atacando com outra criatura, mas ele já vai. Ih, caralho, do nada! Toque de gato. Do nada, um toque de gato! Como um gato! É a Zoe, né? É a Zoe. É a Zoe, gatinha do Vini Baga ali invadindo a. É. A Zoe querendo entrar no KDA. Do nada. Paduns. A minha foi boa. Ixi, aí ó, é o Viras. Viras tudo 90 graus. O Viras. cara não pagou o custo do gato. Desclassificado. Ai, Jesus. E agora? Acho que vai ter uns bichos que vão morrer aí, né? Infelizmente. Também acho, né? Gato com ímpeto. É porque não vi Yoda. Yoda é 4x4 atropelar ímpeto. Levou o negócio de atacar muito a sério, é. Pô, gostei dos dadinhos do Grob. Gostei. Bonitinhos. Transparentezinho, bonitinho, né? É. Amarelinho. Essa é uma decisão difícil, né, cara? Porque ele provavelmente vai perder muito bicho aqui, né? Porque olha só, na mesa dos Ben tem um 2-2, um 4 e um outro 2-2. E um. Esse token aí é o quê? É um barra 1? O token do Do Blooming Soldier? Dude? Eu acho, é um barra um. Barra um vem com a vida. É, então. Provavelmente essa menina que dá mais um pra essa Prophetess vai morrer, né? Porque ela é um barra 1. Então quem ela bater vai morrer. E aí, se as outras pessoas forem, né, sagazes e bloquearem essa Prophetess, com a Telonite morrendo, e essa Prophetess, sei lá, tomando um de dano, por exemplo. Elas no final do turno vão acabar morrendo também, né? Porque elas vão ficar sem o mais um, com o de dano marcado, elas acabam morrendo. E aí, fora o resto, né? Fora o Caust, que pode morrer também. Me parece que ele foi pra cima só de um aqui, ó. Será? Será? Não, acho que ele foi pra cima do Vi também. Ué, o Vi não vai bloquear com o Valgavot 4-4? Matou no peito, né? Não sei, vamos ver. É que também, né? O cara tem uma mana ali, a gente teme tudo, né? Lembrando que, obviamente, se eles quiserem, eles podem jogar com as listas abertas e saber o que que tem com uma mana ali, né? Mas um deck. Dificilmente o deck que tem branco não tem espada em arados, né? É, Ou exatamente. path, é, dificilmente. Vamos ver aqui como é que vai ficar. Eu acho que ele atacou. Cara, acho que ele atacou só o Vi e o Blues, hein? Também acho. Lembrando que se o Vi perder um bicho aqui, ele pode dar um de dano com esse Falcon Wrath no Grobinoid e aí ativar o Valgavot. Tem isso, né? Cadê? O Bluesman tá fazendo. Acho que ele vai bloquear com aqueles três ali. É, acho que só não vai bloquear com o 2-2, né? O comandante 2-2, porque, né? Enfim. Não Acaba compensa. morrendo. Ah, pode bloquear no Torsk, que o Torsk acho que é o barra 1. É, o Torsk é um barra. É verdade, o Torsk é um barra 1, né? É, barra 1. E ele tem um 2-2 ali manifestante pra baixo. Que não vai poder virar pra cima agora, a não ser que ele custe um. Eu acho difícil ter algum manifestante que vira pra cima com uma mana. Ó. Ele tá já tá tirando ali algumas saprófitas, porque provavelmente. Não, tá com três saprófitas ali ainda. Saprófitos. Saprófitos. Que nervoso. É que normalmente tem que resolver na ordem do coisa. Será que o Vini já declarou o bloqueio? Provavelmente é isso, não. O Vini já deve ter declarado o bloqueio dele, agora o Bluesman tá declarando o bloqueio dele. Esse terreno que o Noto tem ali é o quê mesmo? É um paga 3 É o como farol, é o farol desolado. desolado. Boa, paga Ai, 3. Ó. compre de Caust paga três morreu. não.
Moleque, era um Vorme do Massacre. Vorme do Massacre. Nossa, um Vorme do Massacre na mesa do Vini. Eu não sei se esse deck tem reanimate, mas se tiver, é um perigo esse bicho no cemitério, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Eu acho que não tem, cara. Nossa, esse bicho, É meu Deus. o Valgavot. Como é que é? Endless Punishment. Endless O Endless Punishment. Punishment. Vamos ver se tem o. Se tem um reanimate. Será-se? Alimentar o enxame, amuletos, ractos, assinar com sangue, gases infernais, pegar o prêmio, atormentar, caos warp, iluminar o palco, pacto sanguíneo. Passou o resto? Gente, o Grob já comprou a carta, mas ninguém tirou vida até agora, né? Gente, isso não fez sentido pra mim não, tá? Também não. Não sei, eu não tô entendendo aqui, eu tô meio perdido, né? Porque não tá claro, né? Os jogadores não tão, enfim, não tiraram vida ali agora, instantaneamente. Todas as criaturas atacaram. O Vini tá com 38 de vida ainda, o Bluesman com 36, o Notoki com 34, então... Não faz sentido pra mim. Pra mim só não faz sentido. Ué! Do nada o Grobinoid tá com 36? Que aconteceu? Ele se atacou? Ele se atacou? Que tá acontecendo aí? Acho que outra criatura morre. Ah! Outra criatura morre! Não é a outra criatura que ele controla. Então morreu o comandante, morreu o bicho do Vini, morreu o bicho do Bluesman e eu acho que morreu um Tolkienzinho. Foram quatro criaturas que morreram. Ainda assim ficaram vivos o bicho que dá mais um pros Tolkiens e o bicho 2-2. Não fez sentido para mim, mas. Ok. Não fez sentido, mas ok. Eu acho. Thiago, não tem nenhum reanimate. Não tem, então. Não tem. Vorme aí, coitado. Não vai ver mais a luz do dia. É, eu acho que tem que respeitar essa mesa do Grob, gente. Tem que Tem que. respeitar. O Grob tá com sete cartas na mão, tá comprando muito. Naya, né? Naya, quando compra carta demais assim, você pode É. esperar. O problema agora é que vai ficar todo mundo virado, né? Por causa do Firkrag ali. Porque, né? O Grob Estraga. tá todo virado, não tem bicho com alcance. O Vi pode virar tudo nele, o Vi pode dividir esse dano e metade no Bluesman, metade do Grob. A não ser que o Vini tenha uma remoção pra esse dragão e aí não precise atacar. E aí fique de boinha na É o lagoinha. momento interessante para ele jogar o Firkrag. É, mano. Não sei se tu pode falar de outra loja agora, se não puder, ignora. Mas o curioso para saber o que é aquele evento da... Ah! Vou falar depois que acabar aqui, tu me lembra que eu falo. Depois tu me lembra. Vou postar conteúdo, inclusive. Vou postar bastante coisa aí sobre isso. Ó, atacou. Não teve muito churumela aqui não, Farizinho. Atacou com Churumela. o Valgavot 5-5 e o Nobre Falkenhaf 2-2 aí. Tudo no Grobnoid, Tudo né? no Grobino. Ih! É, cara, ele tá fazendo certo, né? O Grobnoid tá sendo a maior ameaça por enquanto, então. É. Ah, mas Ih! eu não sei. É, não, aqui, Aí olha, vou jogou. ser muito honesto, aqui eu ficaria muito na dúvida. Porque lembra semana passada que eu falei? É que, pô, esse negócio de ficar dividindo dano não é bom, era melhor focar e tal. Aqui. É, não, aqui eu fico na dúvida, porque, pô, depois do jogo que eu vi do Bluesman, eu fiquei meio tiltado, tá ligado? Ó. O Vini desceu o Ferocidonte Enfurecido, um Sim. dinossauro maravilhoso. Dinossauro tu entende, né, Fire? Dinossauro, eu entendo, né? Os jogadores não podem ganhar pontos de vida, e toda vez que outra criatura entra no campo de batalha, ele causa um ponto de dano ao Ao controlador daquela controlador. criatura. Isso aqui com Valgavot é muito forte. Isso aqui é muito forte. Porque aí ele tem o potencial de comprar uma carta todo turno. Ah, pra ser muito honesto, se o Valgavot morrer
No turno do Noto, do Firkrag, ele já fez pô, o que tinha que fazer, que é dar um draw, tá ligado? Se ele morrer no turno do Grominoid, ele já deu dois draws. Se ele voltar vivo e der três draws aí, meu irmão, Um tapa. aí, amigo, aí É, esquece. vamos para as cabeças. Eita, que o maluco vai virar tudo ali. Vai deixar uma mana em pé, uma mana do Peftos aí em pé. Ué, mas aí eu não entendi, ô Vini Baga. São Conrado, Rocinha, Gávea. É, Sir Conrad aí é mais uma ameaça. E aí aqui ele tá começando a espalhar ameaças na mesa também, que é o quê? Se matarem o Valgavot, tudo bem. Ele tem o Sir Conrad, tá ligado? E aí, qualquer global agora já é mais uma ameaça por causa do Falkenrath. Porque tem muito. Ó, a gente tem agora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Temos 16 criaturas na mesa, sendo que o Tosk é indestrutível. Então, caso role uma global, são 15 de dano pra ele dar em alguém e ele ganha 15 de vida. Se for no Grominoid, já deixa o Grominoid na capa do Não, Batman. Thiago. Os jogadores não podem ganhar vida. Tá, mas podem Ele não perder. recupera. Não, pode perder, mas ele não recupera a vida. É, tudo bem. É, fala boa tarde, boa noite, queridão. É, tudo bem. É isso. Fora que ainda tem o Sir Conrad que vai dar mais um de dano, né? Toda vez que a criatura morre, ou. Nossa senhora, são 30 de Exatamente. dano, tá? 30 de dano É dividido colocar o como ele cemitério no quiser. campo de batalha, ou um card de criatura deixa seu cemitério, ele causa um de dano a cada oponente. É isso. Nossa, é. Uma global agora é muito mal-vindo. É isso. E tem uma coisa. Sabe o que é pior, gente? É. O Ferocidonte quebra o deck do Bluesman Group, né? Bluesman Dude. Quebra muito bem o Quebra deck. muito o deck do Bluesman Dude. É. Porque o deck é todo focado em a vida. É. Aí fica. Ele fez isso aqui no turno dele ou isso aqui tá sendo no passe? Acho que é no turno dele, né? Aí no turno dele. O que ele fez? Eu não sei o que ele fez. Desculpa. Ele fez o token de food e junto com o Mary, né? Eu acho que ele tá no passe. Não, eu acho que ele Não, tá no acho que passe. não tá. Eu acho que não tá no passe, não, porque eu acho que esse bicho tava Pagou enjoado, eu dois. acho. Tá certo, tá certo. Não, pagou um. Ele pagou um só. Acho que ele tava enjoado esse bicho, velho. E aí, aquilo, entrou em campo, vai tomar um de dano do Ferocidonte e vai fazer o Valgavote da draw. Valeu, Goblin Viking! Obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Achei esse esquisito no deck do Vavá. Tem forma de dar vínculo com a vida pro comandante, mas também tem carta que não deixa ninguém ganhar vida. Mas esse é o importante. Você não quer deixar seu oponente ganhar vida. Você que sou. Nesse momento aqui, por exemplo, essa vida que o Vi ganharia é muito menos importante do que não permitir que, por exemplo, que o Bluesman Dude ganhe vida, né? Até porque Exatamente. Um é a deck de mecânica vida. principal dele, né? É. Por Pro. exemplo. Por exemplo, nesse momento, se o Blooming Dude tivesse. Ah, ele fez a Lobélia. A Lobélia maravilhosa. Ilustrado pela Clarine Gariba. Só queria falar isso. Magiquices, obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo aí, tamo junto. Ah, nesse momento, se o Blue tivesse jogando, na verdade, com o Semifrodo, ia realmente desligar os comandantes. Porque Porque tem ele que se ganhar vida, importa, né? o Frodo se importa em você ganhar vida. Ó, quando a Lobélia entra em campo de batalha, ele olha o card do topo do Grimório de cada oponente e exile aqueles cards com a face voltada para baixo. Sacrifica o artefato e escolhe um. Então, ao final do turno, você pode jogar um card exilado com ela, sem pagar o custo, ou cada oponente perde 2 de vida e você ganha 2 de vida. Então ele pode fazer perder, mas não pode ganhar. Ó, foram dois terrenos exilados e uma máscara do Grizzlebrand, é isso? É, máscara de Visa Brand. Para de tremer aí, Vini. Bota na mesa, doidão. Vini, coitado, ele não tá acostumado, né? Tá começando a jogar o Spell Table agora, primeiro pra copiar dele. Mask of Grizzlebrand. Ó, criatura tem voar e lifelink. Toda vez que a criatura equipada morrer, toda vez que a criatura equipada morrer, você pode pagar X onde X é seu poder, se você fizer comprar X cartas. Ah, tá ok, né? Tipo,
Pro deck do Bluesman seria maravilhosa. Enquanto o Ferocitante estiver na mesa, é uma carta ruim. Mas depois que ele sair da mesa ali, essa máscara do Grizzle Brand vai ser maravilhosa. Ele tá nervoso de estar ao vivo nacionalmente, por isso tá tremendo. Entendi, entendi. Ih, rapaz. Ah, ele é obrigado a bater, né? Nacionalmente e internacionalmente, não se esqueça Exatamente. disso. Ele tá batendo com o senhor Pippin, não, o senhor Merry, 1/4, e o senhor 2/2 ali em alguém. Ele deve estar tá batendo no Grobinoide, talvez, que tem os bichos que não matam o Pippin. Ah, tem sim, o elemental da Mata Sussurrante mata o Pippin, o Merry sim, mata o Merry. Eita, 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 eita. E agora? Cara, todos os jogadores têm cartas que matam o Merry, e ele é obrigado a atacar, né? Rapaz. E agora? E agora? O que será que vai acontecer nessa mesa? Cada bicho que morre faz os jogadores perderem vida por conta do Sir Conrad. Temos três mesas bem setadas, bem fortes, só que uma travando a outra de alguma forma. Exatamente. E quem é a pessoa que está com a pior mesa no momento, mas é a que está. Oprimindo, na verdade, né? Quer dizer, fazendo os outros se oprimirem é o Firkrag. Ele tá com a mesa mais simples possível, né? Mas ele tá oprimindo as outras mesas. Que doideira, velho. Que doideira. Dois, dois. Acho que o Bluesman ainda não se decidiu, hein? Onde que vai bater. Eu acho que nesse momento aqui, uma coisa que vai fazer muita diferença é card advantage. E aí o Grob e o Vi estão na frente nesse sentido, porque o Grob tá com 7 cartas na mão, o Vi tá com 5. Muito provavelmente ele volte pro turno dele com 7 cartas na mão. Enquanto o Bluesman, eu acho que ele tá com não sei quantas, mas com certeza menos do que isso. E o Noto tá com 2 cartas na mão só. Pior que agora, né, Farizinho? Nem aquele combinho dele lá funciona muito, né? Ó, dois triggers ali. Da criatura que foi pro cemitério. Se bem que quando o 2-2 vai pro cemitério, ele não é criatura mais. Agora eu não sei se como é que funciona essa mecânica, hein? Ó, nesse momento, quem tá mais perto da vitória, eu acho que nesse momento o jogo tá bem equilibrado. Nesse momento, Equilibrado, o jogo tá tá equilibrado. muito equilibrado, com uma certa vantagem pro Grobinoide, que tá jogando de Kaust, e pro Vi. A diferença é que o Vi tem mais vida. Ele tá com o comandante dele na mesa, que é uma carta que bota muita E uma pressão. global, define a vida do Grobinoide. Porque o que que ajudaria na mesa? Uma global, né? Uma destruição em massa das criaturas pra resetar a mesa. Só que isso acarretaria em ter pelo menos 30 de dano sendo distribuído na mesa, entendeu? E aí, cara, é muito dano. Frigideira testada em campo, hein? Custo 3, equipamento. Quando entra no campo de batalha, cria uma ficha de comida. Em seguida, cria uma ficha de criatura pequenino. Branca 1/1. Anexe frigideira a ela. Criatura equipada tem. Toda vez que você ganha ponto de vida, essa criatura recebe mais X mais até o final do turno, sendo X a quantidade de pontos de vida que você ganha. Então é. É, a frigideira só vai fritar se ele ganhar vida. Então tem que dar um jeito no Velociraptor. É isso. E olha a quantidade de vida que o Bluesman perdeu só. De baixar bicho esse turno, né? Ele entrou o turno com 36 de vida, bateu e ainda tomou 3 de dano. Bate no grave como bicho, boa. Cara, tem. Normalmente os decks costumam vir com duas, três remoções globais. A gente sabe que esse do Bluesman tem bastante, né, Fire? Fumigate, Toxic Fumigate, Deluge. Lange, Aquela tem que. derrubar os poderosos e Amanhecer, anoitecer. anoitecer. É. Anoitecer, alvorecer. São quatro globais. Crepúsculo e lua sangrenta. Aê, depois de 3 dias, coitado, não tô quem vai jogar. Uhul! Eu tô curioso, queria saber. Ah, ali, ó, agora, ó. Ia falar que eu tava curioso pra saber quantas cartas o Bluesman tá. Ele tá com. Putz, esse dado não ajudou, não, hein, Bluesman? Esse dado não ajudou, não, hein? Faltou a informação. Ó, aê, quatro. Aê, Firkrag. Temos Firkrag na mesa, hein, Fire? E agora? Eu bateria no Vini Baga.
Bater no Vinibaga, Sim, não, mas com aí certeza, com certeza. é aquilo. Ele teria que pagar vida para poder ativar a habilidade do Frag. O Como que não é o assim? problema. Pera, como assim? É porque ele dá alvo na criatura, ele atiça a criatura alvo. Eu É Volga Void criatura, né? Forte. Nas criaturas? Ah, é criatura alvo que o jogador. Ah, é criatura alvo que o jogador controla. Tá, ele pode. Não, então. Ele pode bater com os dois no Vini e atiçar o Valgavot e o Sir Conrad. É exatamente, Né? né? E aí, Ou só basta. nessa brincadeira, meu amigo, são 8 de dano na cara do Vini, né? Ele vai ter essa habilidade de poder comprar, né? Toda vez que a criatura causa dano de combate ao jogador. Se aquela criatura teve que atacar, você coloca o marcador mais um no Firkrag e compra uma carta. Então aqui, ó, olha como é que a vida do Notokalen tá dando uma melhorada aqui legal. Por quê? Porque agora ele tava com duas cartas na mão, ele já vai comprar duas, né? Tendo ali, cadê? Três manas em pé, então. O único ruim aqui é que os bichos dos oponentes não estão atiçados, então eles vão poder bater no Noto agora, né? E lembrando que eu acho que vale para as outras criaturas que não estão atiçadas também, a segunda habilidade, tá? Deixa eu só deixa eu ler a carta em português, peraí. Lê em português aí, lê em português. Cara, ele comprou três cartas e botou três marcadores no Firkrag, moleque. Quem que Toda será vez que que uma bloqueou esses criatura. dois aí? Ué? Caraca, Thiago! Diz, meu amigo. É isso mesmo! Toda vez que a criatura causa dano de combate a um de seus oponentes, se aquele criatura teve que atacar neste combate, ele coloca o marcador +1 e compra a carta. Nossa, que engraçado! Outro dragão força todo mundo a atacar, não é mesmo? Toda criatura que causa dano de combate vai botar o marcador e comprar uma carta? É. Exatamente. Lembra a pergunta, ô Fê, que você fez aí no chat? Quem que tava com a maior vantagem? E a gente falou que era o Vini Baga. Eu acho que nesse momento agora, se as pessoas Depende, não depende. distribuírem dano, e aí, cara, assim, eu acho que aqui, vamos lá. E falta que faz a propaganda. Cara, aqui eu focaria em tirar V-Bag e o Noto. Eu focaria em tirar eles dois agora. Só que assim, é uma faca de dois legumes, né? É uma faca de dois legumes, porque um tá com a board muito, muito potente e o outro tá zaralhando. Nossa, velho, nossa, esse jogo tá muito bom. Esse jogo tá muito bom, cara. Eu não chutaria, eu não arriscaria agora quem vai ganhar essa partida. Eu não arriscaria. Acho que esse jogo tá muito equilibrado. Por isso que esse dragão safado me atropelou na rodada anterior. Olha o outro. O potencial que a gente tem aqui do Notokalen voltar com muita carta na mão, cara, é muito grande, muito grande. Mas continuo dizendo, o Vi ainda tá com setup na mesa muito forte. Porque, novamente, o que pode zerar, restartar o jogo é uma global. E aí restarta o jogo pra voltar a ter um equilíbrio na partida. A partida tá equilibrada, mas tá um equilíbrio perigoso, tá um equilíbrio muito nervoso. Pra eu ter um equilíbrio mais calmo, teria que ter uma global. Só que uma global vai fazer essa mesa dar muito. Vai tomar muito dano. Tomar muito dano. Vai ser absurdo. Tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 criaturas. Ia dar 34, é isso? É isso? Não. Tem 18 bichos que podem morrer na mesa, cara. Tem 18? É. Ó, na mesa do Grobnoid, tirando Ah, o tem mais Toxic, que é pessoas. indestrutível, tem, ó, Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bichos ali. Aham. 6, mais 3 no Tokalen, 9. Mais 4, 13 na mesa do Via. 13, mais 1, 2, 3, 4, 5, 18. Boa noite, Fredão! Como é que você tá, meu querido? 36 de dano. Caraca.
É, cada um vai tomar 18 por causa do Sir Conrad. E aí ele vai ter mais 18 pontuais para dar com o Falcon Wrath, entendeu? Ele pode dar em uma pessoa, pode distribuir. Como já diria a Valesca Popozuda, hoje ele não vai dar, hoje ele vai distribuir. Né, Neheb, o Eterno, custa 5, 4, 6, afligir 3. Que é afligir 3, Firezinho? Toda vez que essa criatura se torna bloqueada, o jogador defensor perde 3 pontos de vida. E no início da sua tap principal pós-combate, adicione uma vermelha à sua reserva de mana para cada 1 ponto de vida que seus oponentes perderam neste turno. É isso. Esse Neheb não é banido? esse Nereb não era pra estar no Vogavote, não? Hã? Esse Nereb não era pra. Não, não faz sentido não. Deixa, falei besteira. Deixa. Deixa. Aí, Fredão, aí pergunta lá no posto Ipiranga. Fredão perguntou: esse Nereb não é banido? Então, a gente pode descobrir. Entra no vídeo do Thiago postou hoje pra gente descobrir quem são os membros do comitê de Commander. E a gente pergunta pra eles. Pergunta lá pro Deco. Pergunta pro Deco. É isso Lembrando aí. que a qualquer momento ele pode descer aquela rune que é uma das portas faz cartas dele darem 2 de dano, não de combate a mais. Nossa senhora. Nossa! É, Caraca! eu acho que voltar para ali para mesa do Vini é um perigo. Lembrando que ali, ó, como eu falei, ele já comprou duas cartas essa girada aí. Já botou dois marcadores no Valgavote e comprou duas cartas. Caraca, Thiago! Ô, Thiago! Oi. Já pensou? O quê? O Vini faz isso da Rune e faz Ato Blasfemo. Caraca, ia ser engraçado pra caramba! Porque ao invés de 30. Aí ia ser o seguinte: ia ser 36 de dano na mesa, o que ia matar todo mundo de uma vez. E teria mais 36 pra distribuir. Não, mas não é o dobro. Não, que acho que você tá. É porque o ponto é individual, Thiago. Então é 2, 2, 2, 2, 2, não é tudo de. Tá, ok, faz sentido. Faz. Nossa. Tá, ok. Você tem um ponto. Tem um ponto. Bichos estão batendo. Bicho que estão batendo dentro de você. Bichos estão batendo. Farizinho, vou jogar pra tu. Quem que você bateria? Como que você bateria aqui nesse turno? Caraca, cara. Tudo em um, distribui. Olha, eu acho que eu viraria tudo no Grob. No Grob não, no Tokallen. Porque aí. Porque é pra tirar essa situação de tipo forçar o combate, sabe? Mas mesmo assim eu teria um pé pra tentar bater no Vini, que o Vini é uma global e ganha o jogo. Valeu, meu querido. Obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Cara, ele pagou 1, 2, 3, 4, 5. Ah, pra fazer o Nereb, né? E ele bateu. Ah, comprou quatro cartas. Ele bateu, ele encheu o Notocalin de porrada ali. Foi a 19 de vida. Aí, não bateu mais em ninguém? Não. Ué? Foi tudo no Notocalin? Um, Acho que não tocar, hein? Deixa eu ver dois, aqui. três. É, ele botou aquela coisa ali pra fora da tela de novo, né? É difícil, mas. É um da que dá mais um pra essa Prophetess. Dois, três. Mais um do Toski. Mais quatro. Então, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 14 de dano que ele deu no Tokallen, né? Eu acho. Colocou a coisa pra fora. Calma aí, cara. Pô, pelo amor de Deus. Ele tem 14 manas vermelhas agora. A merda que ele vai fazer. Ó. Vai comprar 14 mil cartas. Meu Deus do céu. Agora que a gente vai ficar meia hora no turno aqui do Grobinoid, rapaziada. O cara tem 14 mana vermelhas e comprou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete cartas. Somente isso. O jogo do Grobinoid tá saindo pra fora de quadro. Abriu Machamp X. Fuá, carai, aí sim, né? Eu tenho o meu deckzinho do Machamp X completo. Foi o primeiro deck que eu fechei, acredita? Fê, eu tenho o Mewtwo que entra na arte. Mewtwo que entra na arte é um belo
Né? De uma bela descrição. Eu tenho meu Mewtwo X que entra na arte. Não, E tô muito eu feliz, preciso. gente. Ó, eu tô muito feliz porque eu desisti de montar o Pikachu, né? Eu abri o segundo Pikachu X, mas eu não abro os Zapdos X de jeito nenhum. Aí eu tô montando, tô jogando com Pikachu Budget. Ele tem dois X, mas tá Budget. Mas o resto é tudo Budget. É Voltorb, Voltron, Volte Meia, enfim. E a Valgavot. E aí eu falei, pô, eu queria jogar com outro deck. Eu joguei muito de Machamp, que foi o primeiro que eu fechei, mas eu enjoei. Mas eu tava jogando bastante com ele, tava gostando. Tava com como é que fala? Uma quantidade de vitória até boa, né? Aí comecei a jogar com Pikachu tá bem mais ou menos e tal. Tem horas que eu ganho fácil, tem horas que eu ganho difícil, tem horas que eu perco fácil, tem horas que eu perco difícil. E agora, aí, cara, hoje eu abri o Articuno X e a Starmie X, que era o que faltava para fechar o deck do Articuno. Só que eu percebi que eu não tinha as Mist. Aí tive que gastar. Craftar as Mist. Tive que gastar os pontinhos pra craftar Mist. Se você não sabe do que a gente tá falando, vem aí Pokémon Pocket TCG no seu celular no final desse mês. A gente já tá jogando porque a gente é maluco. Thiago, eu tenho duas Starmie X, Porra. sendo uma normal e outra Full Art. Nossa, os meus estão tudo normal. Eu tenho um Articuno X, que é o Rainbow. Rainbow? É o Rainbow. A borda dele é de arco-íris. Nossa, aí tirou muita onda. Eu te mandar depois. E eu Nossa. preciso de mais um Articuno. Eu vi gente jogando com o Articuno que só jogava com os dois Articuno, só. E o resto era apoiador item. Ah, mas eu acho esse aí meio loucura, muito. Mas sabe como eu gosto de jogar? Sabe como eu tô jogando? Um Articuno e dois Brushes. Puxicho, tô ligado, Jesus. Eu abro esse cara em todos os boosters que eu abro. Até nos boosters que ele não vem, ele vem. Que não é pra ele vir, ele vem. Eu jogo com dois disso no deck. Ih, Ih, eu vou estar de gesto. nossa senhora, hein? Nossa. Ele tá mostrando a mão. Calma aí, bota na mesa, joga. Não, os caras, meu É Deus, vontade de capaz. gesto. Parece que os cara, parece que ele não joga. Parece que os Qual é? cara não joga, pô. Parece que ele não joga. Gente, eu tenho que fazer, na verdade, um guia para jogar ao vivo. Tipo assim, galera, ó, quando vocês forem jogar ao vivo, é assim que joga, tá? Vocês precisam botar o negócio na droga. Calma. Ô, Korvac, calma, Korvac. Precisa botar a carta na mesa pra galera poder clicar e aparecer no spell table pra todo mundo ver, pô. Olha, ele escolheu um. Se você controla o comandante, você pode escolher os dois. Ele não controla o comandante. Exila a carta do. Adiciona uma mana vermelha para cada carta na mão do oponente ou exila três cartas do topo da sua Grimória e você pode jogar esse turno. Ele adiciona mana vermelha, gente. Ele tá com 18 manas vermelhas, é isso? Ele. Não, acho que mais, talvez. Ah, não, ele gastou para fazer a Jessica's Wheel. É, mas ele Gente. não controla o comandante. Não, então, ele gastou. Ele tava com. Sete manas. Ele tava com uma cacetada de mana vermelha por causa do Derebia. Aí ele gastou 3 para fazer Jessica's Wheel. E aí ele adicionou mais 7 porque eu acho que ele pegou as manas da a mão do Vini Baga, provavelmente, né? Porque o Noto tá com 5 cartas, o Vi tá com 7. É, mas aí ele vai fazer o que com os de banana? Ué, amigo, aí tem que ver o deck. Aí, ó. Olha aí, ó. Já tá vindo aí, ó. A Croma? Chroma! A Croma? Ei, Chroma! 5, 6, 7, 8 mana 6, 6. Não pode ser anulada. Voar, atropelar, proteção contra o branco, proteção contra o azul. Paga uma vermelha, ela ganha mais uma 0 e ela tem a metamorfose 6. Mas entrou no braço mesmo, né? Entrou no braço e é isso. E aproveitando o ensejo, outro bicho gigantesco, Imperial Hellkite, custa 7, 6, 6 voar. Quando ele vira pra cima, você pode procurar um dragão no seu Grimório, revelar e colocar na sua mão. Ele acabou perdendo essa habilidade, né? E Mas é um bicho 6-6 de qualquer jeito. fez o anjo exaltado. Um anjo exaltado, aquele anjo que, né, não consegue trocar uma ideia, só sabe discutir, falar alto, né? É o Thiago. Fala cuspindo na cara dos outros, famoso anjo exaltado. Toda vez que ele recebe dano, ele ganha aquela quantidade de vida, porém, jogadores não podem ganhar vida enquanto tiver o boneco ali. E ele tá tomando esses danos todos aí também, né? Exatamente. Né? Exatamente.
Ele não vai fazer o Anjo Exaltado? Ele fez Anjo Exaltado. Não, mas ele voltou Não, pra não fez mão ali, Anjo. pô. É, ele não fez Anjo Exaltado. O Vini botou o marcador e comprou carta ali? Se pá, ele esqueceu, hein? Não Se sei. pá, ele esqueceu a habilidade do próprio comandante. Não, mas eu. Mas acho que ele só teria uma vez por turno, Thiago. Não, o comandante sim. Mas ele já tava com o 7 na mão, pô, quando ele fez o. Ah! Ele já tinha feito o caso do Não! Nehebe. Toda vez que o oponente pede vida no turno dele. Não, não. Valgavot é uma vez só, pô. Não, pô. Toda Ah, vez é que uma ele pessoa. perde vida pela primeira vez. Ah, desculpa, perdão, Ele gente. já tinha perdido por causa do Nehebe, por isso. Né, Mas ele Hebe. perde vida por causa dos bichos entrando por causa do dinossaurinho, né? Sim. Olha, posso ser honesto? Com essa vida que o Notocalin tá e a vida que o Grobnoid tá, irmão, esse jogo aqui é uma global. É uma global. É uma Eita, que ele global. botou um negócio ali fora do esquadro também, né? Novamente. Uma global define o jogo. Uma global define o jogo, é isso. Cara, que porra é essa que apareceu aqui? Comand tal. Isso é um famoso hétero obscurante. As mágicas de criatura voltada para baixo custam menos. Paga 2, volta ele para baixo. Né? Tá. Tá bom, né? Tá. Essa é aquele tipo de carta que, né? É. Guia de upgrade. E de upgrade. Que eu tiro? Você tira isso aí, cara. É, pelo amor de Não Deus. tira, você rasga isso. Não, calma. Também não precisa rasgar. Também não é tão ruim assim. É ruim? É ruim. É muito ruim? É muito ruim. Mas também precisa rasgar. Pronto. Ah, ontem a galera tava me cobrando se eu não ia vir do deck de Rinsere. Ué, por que a galera tá te cobrando? Tu já tinha dito que não ia vir, né? Porque eu falei que ia de Rinsere. Só que eu falei, não tem a procissão dos ungidos, né, gente? Desculpa. Precisa arrumar a procissão dos ungidos. Vai ter Aí. que descartar uma galera aí, hein? Ó, lembrando que para cada carta de criatura que ele jogar ali no cemitério, o Sisudo vai dar um de dano em cada oponente, não? Isso mesmo. Pô, mas ele conseguiu comprar carta pra cara que ainda conseguiu jogar só um bagulho fora? Vamos lá, Vini Bagra. O que você vai arrumar? Eita! Que isso, gente? Que houve? O Vini nervoso ali. Tá nervoso, Vini Baga? Calma aí, cara. Fica nervoso não. Pagou Vamos lá. dois. Três manas. Ih! Fez com que a. Oh, nossa. Blood Bom Artist. Toda vez que outra artes. criatura morre, o jogador alvo perde um de vida e você ganha um de vida. Ele toma um de Será dano, né? que vem autoblast mesmo, gente? Por Ah, favor, se existe. vier a global, acabou. Eu acho que é global. É Acabou, global. gente. Decreto de É. dor. Acabou o Decreto jogo. de dor. Por 5, né? Acabou o Ou por jogo. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não. Por 8. Destrua todas as criaturas, elas não podem ser regeneradas. Compre um card para cada criatura destruída dessa forma. E aí é aquilo, rapaziada. Conta quantas cartas tem na mesa. Ele vai trigar. Para cada criatura que for pro cemitério, ele vai dar um de dano por causa do Sir Conrad em cada jogador. Depois ele ainda vai ter o trigger da Artista de Sangue e do menino ali voador. A gente avisou, né, cara? Não tinha como não ter avisado também, né? Eu Sim. acho que aqui, cara, tava muito claro ali o setup da mesa. Ou era tirar aquelas peças ali. Tinha que tirar o Sir Conrad, tinha que tirar o outro menino lá também. Principalmente o Sir Conrad, né? O Falkenrath, né? Lembrando que o Falkenrath podia ter tomado um exílio no começo do jogo, né? Mas quem foi embora foi o coisa. Tinha um Decimate ali na mão. E eu acho que é isso, né? Desconta, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 criaturas, né? Então, Bom, cada jogador vai tomar 22 de dano nessa brincadeira. O Grobnoid, o Notoken vão de ralo. E aí, o que sobra, ele pega o trigger da Blood Artist e do coisa. Pera. acabou. Ah, tá, pô, sei lá, o Blues Man tá pegando ali, desvirando as cartas. Eu falei, ué, o que que tá acontecendo?
E é isso, rapaziada. Com 1 hora e 9 de jogo, Valgavotte se torna aí o primeiro deck aí invicto, né? 3 Victor. a 0. Eu não sei se a gente tem algum outro deck que possa ficar 3 a 0 também. Não Não sei. sei. Na mesa 2, talvez, tem alguém 2-0 também. Não sei se tem mais alguém que pode ficar 3-0. Mas, com certeza, com essa vitória aí, 9 pontos, né? O Vi provavelmente ele consegue botar um pezinho aí já na final com o seu Valgavotte. E aqui tem um negócio engraçado, depois a gente tem que ver as regras. Não sei se nem se o Korvac tá aí, o Korvac pode ajudar a Aí, gente. vai cair. Nesse Mas. ponto, eu acho que o Blumenduge fica em segundo pela ordem dos turnos. Não, pela ordem dos turnos, o segundo é o Grobnoid, pô. Porque depois do Vi seria o Bluesman Group, depois o Noto e por último o Grobnoid. Eu acho que pelas Alô, ordens dos. Korvac? Hã? Alô, Korvac? Ah, não! Se bem que o Conrad mata o Grobnoid e o Token primeiro. E o Noto primeiro. Ele vai ter que matar o Bluesman com os triggers da Blood Artist e do Falconwrath. Então nessa mesa aqui. Quem ficou em segundo lugar foi o Bluesman. A não ser que o Vini queira trigar de forma diferente, né? Mas, enfim, como eles já todos saíram ali. Como morreu, nem vi! Quem com Fumigate fere, com o Quem decreto com da dor será fumigante ferido. fere, com decreto da dor será ferido. Tamo junto, meu querido Sam. Obrigado pelo apoio, meu camarada. Gente, é isso, cara. Que jogão, Farizinho. Que jogão, Farizinho. Que jogão. Vamos encerrar o vídeo pro YouTube, então? Rapaziada do YouTube, vocês que assistiram aí, não esqueçam do likezão, não esqueçam do comentário, é muito importante, e se inscrever no canal. E lembrar que ano que vem nós teremos pré-campeonato durante todo o ano, de janeiro a dezembro. Se você quiser fazer parte, vem para o apoia.se/diarioplaninauta. O link tá na descrição, faça parte do Apoia-se, tá? E é isso, rapaziada. Tamo junto, Farizinho. Muito obrigado por mais um jogo e é nóis. É nóis. É nóis. Falou, rapaziada. Valeu!